pessoal, nós estamos aqui agora com a família do irmão Zazinho, outra vez, subindo uma serrinha da cidade de Ipuyuna, indo para Congonhal. Então essa imagem que vocês estão vendo aí, é a imagem que vai ser captada na serra, tanto na subida como na descida, tá bom? Estamos aqui num lugar na rodovia que vai de Ipuyuna para Congonhal. Nós temos um lugar chamado Pedra do Mirante. É um lugar que as pessoas gostam de parar, fazer fotografia, guardar a lembrança da viagem que eles fazem, né? Então, nós vamos ali fazer umas fotografias, fazer uma pequena filmagem para vocês terem uma noção, tá bom? Olha aqui na pista primeiro, para baixo. Olhando a pista para cima, não vê ninguém. Agora vamos atravessar aqui com cuidado. Desligou ela? Você desligou ela? Nada. Eu escutei o barulho de desligar? Não, eu tô batendo aqui, ó. Aqui tá batendo falta. Então nós vamos descer agora ali, para depois a gente fazer a gravação subindo as escadas daquela pedra ali que eles chamam de a Pedra do Mirante, né? Vai subir lá também? É. Subir lá fazer umas fotos lá no alto? Deixa eu ver a Madalena. A Madalena tá ficando para trás. Miguel me sujou aqui de baixo. Sobe lá que eu vou subir. Tipo, deixa eu fazer isso descer. Né? Tem um local, gente, que o pessoal, quando tá viajando para aqui, eles bebem água. Tem uma biquinha. Aquele casal tá pegando água para tomar, tá vendo? Olha lá. Água da serra é coisa boa, né? Olha lá, o casalzinho tá abastecendo lá as garrafinhas, tá vendo?
Vocês saindo de Ipuyuna sentido Congonhal, dá uma paradinha aqui, faz foto também, grava. Aproveita e pega uma aguinha fresca, tá certo? Da serra. Agora vamos subir ali. Eu não vou subir, eu vou esperar aqui. Pode ser subir. Tá no chão, tá em tontura de lá. Tem? Sobe sem segurar. Vai? Eu não vou subir, não. Ué, bem, mas eu queria fazer foto lá em cima, para com isso. Ah, o Miguelzinho? Eu tô até vendo como é que o Miguelzinho é. Aqui escadinha. Vamos subir. Chegamos no alto da pedra. Eis aqui a pedra. Fizeram uma plataforma muito bem caprichada para as pessoas poderem. Lá embaixo está a Madalena. Vem, pra, vem aqui, Preta. Sobe aqui. Aqui está o Miguelzinho. Miguelzinho sobe em qualquer lugar. Esse aqui, com ele, não tem... Hein, Miguel? Tem uma frente aqui. Vou mostrar para vocês. Nós temos lá embaixo uma pequena cidadezinha. Eu passei com a Madalena lá já uma vez. Aqui vocês conseguem ver a igreja católica. Uma localidade chamada Senador José Bento. Daqui lá tem 4,5 km. Pela placa que eu vi aqui na pista. Vamos voltar pra cá. Embaixo tem algumas casas. Aliás, um lugar maravilhoso, que tem uma vista fora de série. Viu? Esses morros aqui, ó. São simplesmente lindos, né? Tem um casalzinho aqui fazendo umas fotos, estão indo embora já. O casalzinho estava aqui fazendo fotografia, mas já está indo embora. É, Maciço. Oi? Tem um negócio pro senhor. Tem a placa ali? Qual placa? Lá na... Ah, aquela da ponta? Lá da circunferência. Tô vendo. Há uns 6 anos atrás, fui descendo com meu tio, nós ia pescar ali embaixo no rio. Sei. E tava uma neblina. É bem forte. Tão forte que não chegava 10h30 na frente da Brasília. Isso que hora que era? Esse era umas 8 horas da manhã. Uhum. 7h30, 8 horas. Aí descendo ali, só escutei aquele barulho, plaf. Fazendo aquela curva lá? Isso. Aí quando eu caí em cima, eu tava em cima da grama aqui, ó. Aqui? É. Aí eu subi por cima aqui, passei do lado aqui e dei na pista de novo. Meu Deus. Mas não quebrou nenhum agregado do carro, não? Não, só empinou um pouquinho a suspensão da Brasília. Rapaz. Então você entrou... Aquela placa, logicamente, não tava lá, né? Não tava, porque antes já, alguém já tinha... Arrancado ela. Já tinha quebrado ela. Aí eu escapei de quebrar ela. Meu papai, Deus te abençoou que você subiu, passou na grama e saiu aqui. Fui do lado e entrei na pista de novo ali. Deixa eu ver o trajeto que você fez então aqui. Registrar pro pessoal o que, que você fez. Você entrou lá naquela placa, passou por toda essa grama. E olha a pedra aqui, gente. Ó, a pedra tá aqui, ó. Ele passou beirando ela praticamente. Entrou no asfalto aqui. Isso, lá desceu de novo. Desceu aqui e foi embora. É, o anjo trabalhou, hein, moço? E o anjo da guarda não tava de plantão, não, hein? Ainda bem. Madalena atravessando a pista. Companheirona que Deus me deu.
Lá está a esposa do irmão Zezinho, a irmã Wanda. Sobe, Noi. Vem pra cá. A visão bonita que tem aqui, ó. Olha que visão bonita que tem aqui. Você dá medo de ir na pontinha? Não, não tem que ter medo não. Isso aqui é ferro, né? Tem medo de cair. Não. O negócio espencar aqui. Tava mostrando aqui, ó. Quando nós fomos lá na Senadora José Bento, ó. O dia nós fomos lá. E tem... Isso aqui de noite deve ser fantástico, né? Deve ser muito bonito filmar à noite. Filmar tem que ter uma câmera muito boa pra filmar à noite, mas só o fato de ver as luzes e assim por diante, passa. Bem... Nossa, não tem lugar pra gente escorar. Ó o circinho. Então, gente, nós estamos dessa vez aqui na casa do nosso irmão Zezinho. Nós temos amizade por essa família já há alguns anos. Aí eles gentilmente nos convidaram para passar esse feriado, que é chamado de Sexta-feira da Paixão, né? E emendou no sábado e domingo. Aí como não está tão longe da nossa cidade, porque segunda-feira eu trabalho, aí nós viemos, eu e a Madalena viemos aqui. Aí nós descemos, como vocês viram, descemos na cidadezinha aqui embaixo, a Madalena está filmando no asfalto, nós descemos ali para ele fazer um serviço, que ele é técnico de refrigeração. Mas quando chegou lá, para nossa surpresa, o próprio dono tinha dado um jeito lá. Jeitinho brasileiro. 100% pelo que eu vi lá, mas nós respeitamos, né, ele respeitou. Ele é uma pessoa muito educada e estamos voltando para casa. Aí é onde tem aquela filmagem, nós descendo a serra que vocês viram. Tá bom? Então vamos continuar agora, nós vamos para casa almoçar. Até mais. Madalena descendo. Tá indo embora lá. Olha lá. Dando tchau para vocês. Desce lá. E aqui é assim, desce um, sobe dois, desce dois, sobe três. Direto, já o tempo quando tá bom é uma beleza. Agora sou eu que vou descer. Vou desligar para não descer. Bom, pessoal, eu desci de lá, eu só não gravei descendo porque balança muito, né? Essa câmera aqui não tem gimbal, então balança muito. Então nós estamos seguindo ali para o carro, para a gente poder ir para casa. Madalena está ali fazendo foto daquela senhora que acabou de conhecer. Ela faz muita amizade e as amizades que ela faz são assim, ó. De repente ela conheceu aquela moça lá em cima, já está filmando a moça, fotografando. E é mais alguém que a gente acaba conhecendo no nosso dia a dia. Lá vem a Madalena. Vamos lá. E é chegando o carro, saindo o carro, chegando o carro. Chegou aquele golzinho ali agora quadrado. Aqui ó, a biquinha de água que eu falei pra vocês. Essa aqui, biquinha de água aqui, ó. Não, eu quero beber água. Bebe lá, bem. Com certeza tá bem geladinha essa água aí. Essa é por lá. Pula aqui, ó. Delícia. Geladinha, né? Geladinha. Um cano de inox, hein? Tiveram o capricho de colocar um cano de inox ali, ó. Olha que beleza. Boa, né? Eu não posso tomar porque eu tô saindo de uma gripe. Mas não tá gelada, não. Hã? Não tá gelada pra... Ah, gente, ali tem um estado de Nossa Senhora. Eu achei que fosse... Deixa eu ver aqui, tá escrito... Ah, tô vendo lá. Deixa eu passar pra cá. Deixa eu subir aqui. Opa! Encosta bem a câmera pra vocês terem noção. Ah lá, ó. Gruta Nossa Senhora Aparecida. Homenagem e agradecimento dos funcionários da Sagendra. Eu não sei o que é essa agenda, mas é uma empresa, porque é S.A. que participaram da restauração e ampliação da BR-459 Serra de Ipuyuna. Então é isso aí.
Em homenagem, colocaram aqui uma estátua de Nossa Senhora. Não vale cair. É, não tá gelada não, pessoal. Tá, ela tá friinha. É, tá aquela água fria, gostosa. Um pouquinho acima de fresca, na verdade. Parou mais um carro ali, ó. Que beleza, viu? Aí, pessoal, tem gente que gosta de cachaça, eu não consigo entender isso até hoje. Mais um rapaz aqui com a garrafinha, já vai pra cá. E se for comprar na cidade, vai pagar caro, viu? A natureza, né? É. A natureza não sai pra natureza. É verdade. Tá bom? Bom. Então... Puxa vida aqui. Samambaia. Bom, Zezinho. O lugarzinho desse tipo, a gente parar um pouquinho, só já é uma paz, né? Que dá na gente. Olha o ar. Então. E essa gente que vai, gente que vem, gente que fotografa, gente que filma. Também. Ah, manda na frente. Pode não. Eu quase não vi a irmã na frente. As motos. As motos descendo, tem que tomar cuidado. Volta mesmo, nego morre na descida da serra aqui, ó. Thank you.